Olá, pessoas que habitam os confins da internet. Aqui quem fala é o Tucas. E tá tudo errado nessa porra. Esse é o terceiro nível desse assunto que eu desenvolvo na medida que a geração avança. E deve ter duas outras versões minhas aqui atrás agora. Por incrível que pareça, eu sigo concordando com esses caras. Sim, mais uma vez eu reassisti vídeos que eu fiz há mais de um ano, algo que eu odeio fazer, e evito a todo custo pra não me autocrinjar vendo opiniões ou falas que eu já não concordo mais. Só que nesses vídeos aqui, por incrível que pareça, eu ainda tô de acordo com a maioria das coisas que eu disse, e até surpresa pelo fato da gente tá chegando num momento que muitos dos assuntos abordados aqui estão se comprovando, fazendo da nona geração de videogames até o momento a mais sensal e esquecível das gerações. Calma, essa é só minha opinião e você não precisa concordar, mas eu tenho alguns argumentos. O ano passado foi incrível. Em relação aos títulos que recebeu, 2023 foi um ano super fora da curva em comparação a pelo menos os últimos 5 da indústria. Basicamente, todo mês a gente teve alguma novidade bacana, e pra mim, daria pra ter tranquilo uns 10 indicados à categoria principal do GOT. Mas o lance do ano passado ter sido tão fora da curva talvez seja o que justamente faça esse contraste com um momento meio estranho da indústria, onde, como nunca antes na história dela, parece que a gente tá sendo empurrado pra aquisições de hardware novos, sem nem ao menos ter extraído o potencial máximo dos que já estão no mercado. Na oitava geração, a do One e do PS4, a gente teve uma peculiaridade bem interessante no mercado de televisões 4K. Olha esse gráfico aqui. É comprovado cientificamente que apontar para gráficos dão credibilidade para o seu argumento. Além disso, no período de um ano, justamente entre 2012 e 2013, a gente teve essa queda colossal na média de preço das televisões 4K. Essas TVs ficaram absurdamente mais acessíveis para o público. E apesar do preço médio das TVs ter seguido diminuindo no decorrer da geração, nada se compara com a queda colossal entre 2012 e 2013. Esse foi um comportamento de mercado que nem a Microsoft e nem a Sony preveram. Se bem que a Sony deveria ter previsto, porque ela também produz TVs. Mas enfim, o PlayStation 4 começou a ser desenvolvido em 2008 e o Xbox One em 2010, e os dois consoles tinham como foco 1080p. Independente dessa queda brusca que tenha acontecido por um movimento que não dava pra prever, o que importa é que quando esses consoles chegaram, basicamente ao mesmo tempo, ficou mais fácil das pessoas comprarem televisões 4K. E com os lares das pessoas repletos desses dispositivos que conseguem gerar resoluções 4 vezes maiores do que o seu console base foi feito para gerar, tanto a Microsoft quanto a Sony lançaram os seus mid-gens em 2016 e 2017, para ficarem adequados ao mercado, conseguirem entregar mais desempenho e resolução 4K. E beleza, ambos os consoles mid-gen da oitava geração tinham artimanhas de resolução. Poucos jogos entregavam de fato 4K. Muitas vezes, em partes com mais demanda gráfica, eles reduziam a resolução para um 1440 ou um 1080p safado e faziam upscaling sem entregar 4K nativo. Os consoles da nona geração também fazem isso, mas enfim, não veio ao caso agora. E inclusive, na altura que eles chegaram, os caras tinham uma forte justificativa e demanda pra eles no mercado. Vendo o que esses consoles eram e ainda são capazes de fazer, eu sentia... Não, eu ainda sinto que eles têm muita lenha pra queimar. Mas a nona geração chegou pra garantir que agora o 4K nativo seria o padrão na maioria dos games. Sem artimanhas e altas taxas de FPS. Na real, na caixa do Xbox Series X e na caixa do PlayStation 5, tem escrito 8K e 120 FPS. Sabem quantos jogos que suportam 8K nesses consoles? Eu achei um. The Tourist, no PlayStation 5. No Xbox, procurando por algum, eu achei essa resposta aqui no Reddit, que explica que o fato dos consoles suportarem 8K significa que os dois têm saídas HDMI 2.1, que suporta a resolução 8K a 60 FPS, o que não significa que os consoles vão ter games assim. E mais interessante é que o 4K 120 FPS, 99% das vezes, é ou 4K ou 120 FPS. Basicamente, não tem jogos lançados nessa geração que atingem as duas coisas ao mesmo tempo. Aliás, de novo, eu só achei um. Ori no Xbox Series X. E assim, o Ori é bonitão, mas tá longe de ser uma grande exigência gráfica. Os consoles atuais não conseguem entregar a parada que foi mais incessantemente martelada. A parada que foi o foco do marketing e que serviu como argumento para justificar a chegada dessa geração. E que, além de tudo, tá estampado nas caixas e nos materiais promocionais. 4K ao mesmo tempo de 60 quadros por segundo
estáveis. Eu nem vou encostar nesse vídeo no assunto RTX. Outra parada que na chegada dessa geração, o marketing das empresas martelou sem parar e que passado 4 anos é quase inexistente na maioria dos games. Quando existe, tem um desempenho pífio em resolução bem mais baixa. E esse desempenho, marketeado enganosamente pelas empresas que tinham plena noção dos consoles que elas estavam colocando no mercado, é o que elas estão usando para justificar, mais uma vez, a chegada de consoles mid-gen. Olha, sinceramente, tudo isso me faz ter vontade de arrancar os meus cabelos. É, isso me lembra que, mesmo sem ter essa vontade, tem gente que acaba tendo seus cabelos arrancados. Pela calvície. Mas hoje em dia ela só vai vencer se você deixar, porque queda de cabelo tem tratamento com a Manual. E calma, você não tá sozinho. Homens têm 60% de chance de apresentar queda capilar expressiva até os 35 anos de idade. Se você não faz parte do grupo sortudo de 40% que é poupado desse destino, saiba que mais de 250 mil homens como você já adquiriram os produtos da Manual, que oferece diversos tratamentos personalizados contra a calvície. Cara, é 2024, século 21. Os carros já andam sozinhos, a Apple lançou a Realidade 2 com o Apple Vision Pro e o ChatGPT gera mensagens para você mandar para sua ex tentando reatar. Mas não faça isso. Enfim, o que eu tô querendo dizer é que o futuro tá aí. E nele, você não precisa ter vergonha de ser vaidoso. E muito menos de querer cuidar da sua aparência. Começar a tratar a calvície com a Manual é fácil. E você só precisa acessar manual.com.br e responder um questionário simples. As suas respostas são avaliadas por um médico que, em seguida, indica o melhor tratamento pro seu caso. Os produtos do seu tratamento personalizado chegam com frete grátis numa embalagem sem identificação para preservar a sua privacidade. Durante todo o tratamento, você tem acompanhamento de uma equipe médica sem custo adicional, para poder maximizar os resultados. Ah é, e tudo isso sem sair de casa. Os tratamentos precisam ser feitos de forma contínua e os primeiros resultados costumam ser mais visíveis a partir do quarto mês de uso. Então, a melhor data para você começar o seu tratamento e ver logo os primeiros resultados é hoje. Acesse lá o site da Manual e use o meu cupom CANALNC para ganhar 40% de desconto na sua primeira compra. Mas aproveita, porque esse cupom dura por tempo limitado. Link disponível aqui na descrição. Bom, pode ser que uma parte das pessoas que estão assistindo esse vídeo pense: Tucas, com todos os indícios que você deu até aqui, de consoles da nova geração que não entregam o que deveria, isso não justifica a chegada de consoles Pro mais uma vez? Na verdade, o ponto que eu quero levantar aqui é justamente o contrário. Ter consoles que não conseguem entregar o desempenho que prometeram na caixa e no marketing não significa que a gente precisa correr e comprar outro pra ter esse desempenho. Significa que essas empresas mentiram descaradamente pro consumidor. Num momento em que as empresas fazem um marketing agressivo de consoles, de uma geração que chega pra aperfeiçoar e entregar o que a passada não conseguia, saber que esses argumentos caíram por terra tão rápido me deixa meio ruim das ideias. Por muitos anos, a prática de ter a capacidade de criar um hardware potente, mas produzir e vender um que não entrega algo muito à frente do mercado para poder lançar uma revisão dele e fazer mais dinheiro no ano seguinte, era uma prática exclusiva da indústria de smartphones. As empresas nesse ramo são as melhores amigas da obsolescência programada. Elas entregam aparelhos com boas experiências, mas os seus próximos anos de hardware já estão plenamente planejados. Isso é redundância? Não. A lógica delas é que não tem por que você botar no mercado um aparelho super à frente da concorrência se a maioria do público não vai pagar por aquilo. Só que agora ver isso acontecendo também com consoles e placas de vídeo é extremamente broxante. Esse mercado sempre foi apresentado pra gente tendo a garantia de um ciclo de anos focado no desenvolvimento de softwares pra um hardware específico. Era você fazer a sua escolha de qual empresa, fazer o investimento no hardware dela e pronto, você poderia se considerar atualizado até o final daquela geração. E agora, tendo muito mais tecnologia, pra mim simplesmente não faz sentido algum o seu hardware ficar defasado na metade da geração. Por anos eu ouvi dizer que as empresas não lucram com o console, que inclusive ele dá prejuízo e elas subsidiam ele pra ganhar grana de verdade com o software, ou seja, com os games que vão rodar neles. Mas sinceramente, eu já não acredito mais nisso, porque eu tô vendo duas das três representantes desse mercado lançando revisão de hardware em consoles que, puta merda, eu tenho que dizer que receberam meia dúzia de games. Ah, verdade, eu lembrei que eu preciso falar da grande lista de jogos exclusivos que eu amei e que eu recomendo no meu PlayStation 5. Aqui vai. Demon's Souls Remake. Fim da lista. Então, como eu mencionei, o ano passado pra mim foi um ano excelente, e é até por isso que eu acho que ele contrastou tanto com os outros 3 anos da chegada dessa geração. Ainda assim, pelo salto gráfico mínimo que a gente teve da 8ª pra 9ª, além de apontar pra velocidade de carregamento e melhoria da experiência do usuário, um dos grandes atrativos da 9ª geração acaba sendo rodar a anterior com mais desempenho. O que não me entenda mal, é ótimo.
Ótimo pra quem não jogou nada na geração passada. Ou na anterior. Sério, deve ser maravilhoso pra um paciente que tá em coma desde 2010 acordar agora e descobrir que vai poder jogar The Last of Us no PlayStation 3. O The Last of Us Remastered no PlayStation 4. O The Last of Us Part 2. O remake do The Last of Us Part 1. E The Last of Us Part 2 Remastered. É muita variedade. Pois é, a Sony também segue replicando aos montes, até mesmo em games novos, o que já deu certo pra ela. Numa fórmula que muita gente critica quando é a Ubisoft que faz. Mas parece que aqui, tudo bem. Veja bem, eu amei o Homem-Aranha de 2018. Eu aproveitei cada minuto dele, liberei tudo e platinei o jogo. Mas tudo que eu vi no 2 até agora é tão absurdamente parecido que, sei lá, cara, tem uma skin do Venom, dá pra jogar com o Miles, mas eu sinto que eu vou experienciar basicamente a mesma coisa. Ah, mas claro, tem um bairro novo e a cidade carrega super rápido no Fast Travel. Meu Deus, agora sim eu preciso gastar R$300 isso aqui. God of War Ragnarok também entrou nessa equação, porque assim como Spider-Man, eu amei e platinei o Gold de 2018. Mas o sentimento de DLC que os exclusivos da Sony ganharam nos últimos anos é algo que eu simplesmente não consigo ficar morrendo de vontade pra jogar sequências, porque de novo, parece que eu tô jogando a mesma coisa. A aproximação da Sony cada vez mais constante no PC, com o porte dos seus exclusivos cada vez mais rápido, me deixa maluco pelo simples fato dela trazer tudo que pode pra essa plataforma, menos a única coisa que todo ser humano que respira espera ansiosamente pra poder jogar fora do PlayStation 4. Pois é, a luz tá se apagando, mas eu ainda não desisti de esperar por você rodando a 4K e 60 FPS. Enquanto a Microsoft... Ah, mano, eu já não sei mais o que dizer. Aquele sentimento de agora vai ainda continua, sabe? Só que eu sinto que tendo um PC decente, eu não tô perdendo absolutamente nada sem ter um console dela. Porque ainda bem, ela não tem essa estratégia de exclusivos temporários pra chegar no PC, como a Sony tá fazendo. Então, eu consigo jogar games da Microsoft no PC assim que eles saem, e é isso. O problema é só eles saírem. Olha, é bem provável que em algum momento eu vou fazer um vídeo mais elaborado falando sobre essas aquisições desenfreadas da Microsoft nos últimos anos. Eu não sei como é que tá sendo isso pra vocês, mas pelo menos pra mim, tá sendo meio broxante esperar alguma coisa vir de fato disso aqui. E com isso eu quero dizer alguma coisa que represente uma mudança de patamar pra indústria e pra própria empresa. Tem coisas boas saindo dessas aquisições? Tem, mas ainda não é tudo aquilo que a gente esperava. Eu não quero me estender muito nisso, porque com o pouco de opinião que eu dei a respeito da Microsoft e da Sony nesse vídeo, eu já tô ligado que vai estar cheio de acionista nos comentários me xingando, defendendo a sua empresa bilionária favorita. Principalmente porque com todo esse cenário caótico que eu falei até aqui, eu tô prestes a falar bem da Nintendo. Você era o escolhido! Foi dito que você iria destruir o Chief, não se unir a eles! Eu me sinto sujo. E não, eu não esqueci que essa empresa me deu um soco no saco. Mas eu preciso falar. Ok, lá vai. Se os boatos se confirmarem, a Nintendo vai passar o na cara de todo mundo, muito em breve. E eu quero dizer de todo mundo mesmo, até da sua avó. Seguinte, esse assunto já é meio batido e eu já mencionei ele aqui mais de uma vez. É sobre os e-mails vazados que o presidente da Nintendo enviou pro ex-presidente da Activision, falando sobre o próximo portátil da Nintendo ter uma potência de processamento muito próxima de um PlayStation 4. Então, esse vazamento rolou, não é fanfic, porque foi o próprio Bob Kotick que falou sobre esses e-mails. Agora, novas fontes indicam que a potência do Switch 2 pode ter uma arquitetura de hardware comparável à de um PlayStation 4 Pro. Bom, um PlayStation 4 Pro é capaz de fazer isso... Isso e isso. Algo nesse nível gráfico rodando num console híbrido, que também é um portátil, com basicamente todas as principais empresas do mercado podendo criar ports dos seus games com facilidade pra ele, sem grandes comprometimentos gráficos como foi o caso do Switch, me leva a pensar que a Nintendo com esse próximo console dela vai deitar e rolar na grana mais do que ela já rola hoje em dia. Sim, os jogos dela são caros. Sim, ela não traduz as paradas. Sim, os games dela continuam custando caro mesmo depois de muito tempo do lançamento. Sei que isso tudo é verdade, mas eu quero que se foda essa porra de sociedade, Nintendo Brown Jr. Porque mesmo nessas condições, ela vende Switch pra cacete desde 2017. Nesses 7 anos, ele só não vendeu mais que o Nintendo DS e o PlayStation 2. O Switch é o terceiro console mais vendido de todos os tempos. Isso é impressionante levando em conta que ela mais uma vez não competiu pelo topo gráfico. O hardware do Switch já era considerado fraco quando ele saiu, e nesse tempo todo a Nintendo não lançou uma revisão de hardware para aumentar a potência e forçar o consumidor a comprar algo com mais desempenho gráfico. Ela só atualizou o tipo de tela. E assim, eu não vou ser hipócrita. Se eu falei lá no começo que eu acredito que o PlayStation 4 Pro e o Xbox One X ainda tinham muita lenha pra queimar, com o Switch 2 chegando numa potência comparável a esses consoles da oitava geração, e se porventura for bem nas vendas mais uma vez, pra mim, essa vai ser a prova cabal de que essa teoria tem fundamento e
Eu não acredito que eu vou dizer isso, mas depois de 20 anos, eu tô botando fé na Nintendo. Eu não tô pedindo pra você morrer de amores pela Nintendo. Eu não tô fazendo isso e eu sei que motivos pra criticar ela, qualquer brasileiro que respira e não é maluco tem de sobra. Mas é que eu realmente acho que ela tem motivos de sobra pra emplacar mais um sucesso, talvez maior que o Switch, se esses boatos se confirmarem. Ela não só vai atualizar, evoluir e seguir entregando algo que o público dela já curtiu, como também vai papar uma fatia muito grande das pessoas que ainda não viram um grande apelo na geração atual. Sim, com esse cara que tá falando, incluso. O sucesso do Switch e até mesmo do Wii lá na sétima geração já mostrou pra todo mundo que a estratégia da Nintendo de correr por fora da indústria com o seu próprio ciclo de gerações tem dado muito certo. E sei lá, a não ser que ela anuncie o Wii U 2, a tendência é continuar dando certo. Ai, ai, olha só, agora é oficial. Eu acho que até a gente ter um desenrolar significativo na indústria com pelo menos um passo de cada uma das grandes, eu não vou mais focar nesse assunto porque eu já tô muito saturado de falar dessa geração, que pra mim é bem problemática. Até isso acontecer, você pode ver os outros vídeos desse tema. Confere lá o que eu errei, o que eu acertei, e pode concordar ou discordar de mim aqui nos comentários. Fica bem à vontade pra dar a sua opinião, mas se lembra que nem a Microsoft, nem a Nintendo e nem a Sony vão comer você caso você defenda alguma delas aqui nos comentários. Então você não precisa se ofender com nenhuma crítica minha direcionada para essas empresas. Se mesmo assim você se ofender, eu tenho certeza que o pessoal que acompanha o canal vai responder você aí lembrando disso. É sério, gente, tá liberado. Se vocês virem alguém se doendo nos comentários aqui, pode falar. A empresa que você tá defendendo não vai te comer. Como sempre, eu não posso deixar de agradecer os meus apoiadores que estão aparecendo na telinha aqui do lado. Sem essa galera apoiando aqui, eu simplesmente não ia conseguir produzir esse e outros vídeos do canal. Se você quer fazer parte dessa galera e aparecer por aqui, o link da minha campanha também tá disponível aqui na descrição. Aqui quem fala é o Tucas, me segue lá no Instagram e no Twitter e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau. Olha, até o Wii U 2 tem mais chance de ser anunciado do que Dino Crisis.